Thor, você viu o Apex fazendo cover de Misfit do NCT? Qualquer coisa eu vou colocar no Discord. Manda aí, quem tiver, a gente vê agora. Não vi não, nem tá na playlist. Carnivals. São quatro pessoas no cover. Misfit. Ih, caralho, tá bem produzido. Tá bonitinho. Eu não lembro da música. Meu bias, tá? Get out of my way, oh, get out of my way. Eu não consigo lembrar da música na voz da NCT. Ficou bem legal. O grupo tem a rap line forte, né? Get out of my way, oh, get out of my way. Escuta o original rapidinho, escuta. Hey, hey. Quem são Apex? Toma ali! Obrigado pelos 10 meses, Iago, tamo junto! Hoje tem webcast, hein? Aleixo Iago se inscreveu. Iago que me deu essa garrafa, chat. Tá sentindo. Get on my way, oh, get on my way. A música é boa, velho. A música é boa, a música é boa. Cadê? NCT e o Misfit. Na. Deixa eu dar um like lá, né? Na. Geno! Esse eu não sei o nome desse cara. Get out of my way! O Enderay ali atrás. Hee-chan. Get out of my way,
Ó o ritmo. Fazendo rap. Ô, não é o Hee-chan. Não é o Hee-chan, né, chat? Sung-chan. Eu confundi. Não é, né? Caralho, isso aqui é brabo, tá? Eu vou ver todos os One Day in a Room with NCT, velho. E vou gravar todos os 23 membros, por bem ou por mal. Get my way, oh, get out my way. Enjoado a música, tá? Você tá me manipulando? Eu fico mandando coisa do NCT no Reddit só pra você gravar. Eu vou gravar.